Tá melhor, tropa? Agora foi, né? Ô, Gago, viado, eu não trouxe mala, mas tem aquela minha sacola da Hugo Boss. Viado, bota... Sim, cara, deixa bota minha roupa que tá lá no quarto. Pega o tripé, viado. Das... Calma aí, velho. Pega o tripé aqui, velho. Deixa eu ver mano. Ô, Gago, cuzão, faz a boa pra mim, cuzão. É, eu não trouxe mala, tá ligado? Só trouxe essa sacola da Hugo Boss. Eu acho que tem roupa minha pelo chão lá do nosso quarto. E como tu pegar mesmo já deixar de dar sacola pra mim, cuzão? Porque eu já vou chegar viajando já, viado. Faz a boa pra mim, viado. Se coloca aí o sapato, essas coisas lá dentro. Tudo que já vem na sacola, viado. Faz a boa. Ó, vou pedir essa mesma coisa, viado. Não, vou pedir outra coisa. Ah, o que é? Só aquele macarrão? Tá fazendo tecada, filho? Pede o Todinho fazer isso pra mim, cuzão. Tô louco. Essa é pequenininha? Essa é uma picanha. Duas. Mas tem aqui do outro. Tá caro na comissão. Quem já foi a picanha, a família prêmio. Você que foi eu e outro colega. É, aquela outra porção do carro também. Foi a picanha e aquela outra, né? É. Peraí, cara, a entrada do... Passado. Oi, irmão. Eu quero aquele macarrão. Aquele macarrão. Pode tirar o bife? Só macarrão, porque a carne já vai vir aqui. Aqui, ó. Eu quero macarrão desse também. Pediu pra geral? Pediu que é pra mim? Pô, você tem que pedir, velho. Tem acompanhamento, vem arroz, vem feijão, você vai pegando as carnes. Eu só pedi uma mais macarrão, viado. Você come macarrão? Aqui é macarrão grão? Bota ele gostoso, né? Pediu também? Nossa, pediu macarrão, velho. É gostoso, eu acho, velho. Tem mais dois macarrão, então. Quatro macarrão. Oh, ele tá pedindo dinheiro. Não, sem bicho. Pode tirar na onde? Pode tirar na onde? Tudo que fala onde você está indo. Daqui. Eu tenho uma coisinha. Ele escolheu macarrão. Aí não.
Você escolheu o macarrão pra mim, Canudo? Escolheu o macarrão pra mim? Eu perguntei se você queria macarrão, caralho. Você me respondeu não. Não, é picanha, arroz, feijão e batata. Claro. É, Canudo, ele vai pagar. Fala, tirei macarrão. Porra, macarrão eu como em casa, pô. Não é assim não, cara. Aniversário de quem? Do Yuri, rapaziada. Aniversário do Yuri hoje. Nós vamos te comemorar. Olha, essa brilheta. Quem que so, é da casa ou posso escolher? Eu vou escolher isso não, né? Essa ninguém é sobremesa, não tem como. Ela só vem da sobremesa, do kit da cor. Casquinha? Eu não vejo casquinha aqui? Só na sobremesa. É bom, o kit da cor. Chave essa tatuagem, né? Não li, deixa eu ver. Já falei já. Aniversário do Yuri hoje. Ok? Viado. Comer um chope, cara? Não, você tá dirigindo. Bora beber um chope? Bora beber um chope? Mas pega um papo comprar. Ó, oh, chega tudo pra lá, viado. Viado, você tá pra lá, eu chego, viado. Vai. Vai pra lá. Vai, arranca essa mão de pau. Viado, até que o chego tá no pé. Viado, eu tô no meio aqui, cuzão. Eu não vou, você não vai ficar perto de mim, não. Isso ali é assim, ele vai em restaurante, ele começa a passar mal, fritar, não sai do celular, toda vez, cara. É sempre indo fora, velho. Acho que ele fica ansioso pra apresentar ansiedade. Ô, viado, teu pau vai vazar, viado. É, ele fica vazando. Para com isso, cara. Para com essa porra, vamos respeitar aqui o restaurante, pô. Quem tá mostrando a pica no restaurante aqui, seu filho da puta? Olha aí, ó. Cara, viado. Eu não tô tampando o tio Sam não, ele não tá aqui não, seu viado. Já tá falando que eu tô tampando o tio Sam, olha como é que ele vem ali de cueca. Os caras vão ser engoliu o tio Sam, velho. Aqui, a cuequinha de puta dele. Senta lá. O cara tá falando que eu tô tampando, senta lá. Vai dar pra mim, vai dar? Viado, o de lado na live ficou muito bonito, viado. Aí pra você ver o de lado, viado, trocando ideia assim. Quem? Cadê, capô? Vai ver a live aí. Minha bateria vai acabar, abre a live aí. Cadê a live? Normal, Canudo. Ô, viado, se eu fizer uma tatuagem na cara assim, viado, fica feio, né? Na cara é zoado. Na cara é... Mas não come um dia também, mas viado, tá assim, né? Mas pode parar pra você, Yuri, quer ficar bonito, vai, cara? Aquela Instagram aqui que postou foto tá uma merda. O que é? A foto do Instagram tá uma merda. Mas não postei foto? Não, toda aí. Apaga tudo, coloca tudo zero. Já começa aí. Ó, vamos lá na praia pra tirar foto nova? Vamos, eu vou te ajudar pra tirar foto. Não quero não, Britinho, obrigado. Aí, ó, é foda. Caralho, outro sabe, mano. Olha a minha diferença, olha a minha. Olha a diferença do Yuri, tropa. Vou mostrar. Ó, aqui é do Yuri. Olha como é. Né? Olhando pra camisa. Tá mostrando a praia. Pereta próxima do Malmeira. Contente com o Cafaro. Rapazão, falar pra você. Ó. Você não vê um chope pra mim também, não? Ó. Chope grama, né? Tá vendo? Com NPE. Beleza. Dando um choia. Agora, olha a minha diferença.
no carro vivendo da Ferrari, com foto, né? Pinchique, pirunário. Aí aqui é mais ou menos. Aqui ficou mais ou menos, ficou legal, mais ou menos. Aí ó, da Nef. Cara, isso aqui ficou muito foda demais, velho. Tá vendo? Olha isso, velho. Pelo amor de Deus, né, tropa? Até aqui, ó, tô parecendo cara de pirunário, que é o MT Cabrito cantando. Diamante. Até peguei emprestado do Poca, né? Ô, viado, o seu perfil é o famoso do Bredo e Rico, viado. Você aparece, tem uma vida não, que não mas, tem. Não é, é tão foto, mano, bonito, pô. Só isso, ó. É o do Bredo e Rico. É. Assim não, tá bom. Cheiro de tinta. De tinta, né? De tinta. Só que eu sempre cheiro de tinta. Essa porquinha aqui de baixo. É, tá vamos beber um vinho? Ô, viado, bebe um chope comigo aí, Bigudo. Vamos tomar um chope junto, viado. Eu vou provar o teu, se eu gostar, eu pego um bar. Não bebo chope não, viado. Paizão, eu vendo dois chopes. Não. Pode... Dois mesmo, tá confirmado. Não bebo, não. Se você não beber, eu bebo os dois, não tem problema não, cara. Opa, tá aqui. Valeu. Valeu. Obrigado, né? Deixa eu ver se aqui é bom. Caralho. Abacaxi. O bagulho tá quente, cara. Olha aí. Tá gelado, tá forte. Qual que é o tio Sam? Vai beber foto de canudo? Tem açúcar aqui, não? Tem açúcar, viado. Só sai do celular, pouco, velho. Troca ideia, velho. Peguei no celular agora, tava dirigindo até aqui. Vocês vieram mexendo com vocês. Agora eu não posso mexer no meu. Você mexeu só dirigindo e agora eu tô contando. Não, só mexendo com a botar no GPS. Caralho, isso acabou. Acabou o quê? O louco, Gabriel? Tá com sede, velho? Eu tava... minha garganta ficou tudo seco, viado. Pede outro. Hoje eu pedi. Ah, do boca. Hoje eu vou pedir mais um também. Caralho, eu tomei tudo rápido. Aí, ó, Yuri, tá pra carregar aqui, ó. Tem que pegar o cabo, ó. É sem açúcar, você não vai gostar, Gabriel. É ruim, é? Amigo, oi. Pede mais uma voz aqui. Acabou já. Jarra. É a jarra. Jarra. Tá perguntando se tu quer uma jarra. Não. Eu quero mais suco. Mais um. Acabou já. Então, pô, tu quer uma jarra com suco, que ele falou? Quer não? Que porra do suco, viado? Jarra! Isso aqui não é bebê um choco, viado. Deixa eu ver. Sabe nem segurar, vai esquentar a minha cerveja. Vai, que bagulho ruim, viado. É ruim, você acha? Liga de quem, azeite na barra. É horrível. Já tira o pé de mim, viado. Porra, do meu suco tá quente, mano. Sabe a porra que tá dentro do meu suco. E aí? Ô, Boca, eu juro. Você encostar o pé em mim de novo, velho. Eu vou te ficar sua cabeça no rosto. Ah, eu faço daqui a pouco tem saca, rapaziada. Deixa eu ver. Eu jogo barraco nesse show. Ele só jogou de cerveja pra todo lado. Ah. Esse bagulho aqui. Mano, não, mano, beber, não. É que eu vou pedir Coca-Cola na próxima. Quer beber comigo? Não, tô de boa, pai. Mano, eu vou começar a beber, vai dar vontade de rebolar, viado. Ih, caralho, calma. É bom.
Ah, mano, quer me café? Vamos beber também. Não, abbiamo ancora il permit, non serve. Ma non ho mocca da noite. Se você quer me café, vamos pico também. E pouco, ó. Não é que tá bebendo, é só beber não, uma. Que porra, né? Que pá, sim, sim. Na hora o bico lá, na hora que tá lá na casa, meio que vai. Você tá lá? Não, tá ligado. Só que eu vou tomar na moral, eu vou tomar um chute, velho. Porque, ó, ele tudo gosta do meu irmão. Caralho, chupou o rio, viado. Chupou o rio, deixa a boca amarga pra caralho. O dele, né? Não, o suco não, o chope. Isso aí é o quê? Abacaxi portelã. Mas não mesmo. Bota um cabo pra trás do joelhão. Aí ó, tá vendo? Aí como é que ele tira a foto? Nossa, mas não tem jeito que eu suco? Tô esperando meu canudo. Meu canudo tava aqui, viado. Tá, tô vindo, só que pegou. Sabe onde? O boca vai dar pra cá. Ah, pra cunhar tá ali, né? Não tá nada, não tem canudo não. Ô, Yuri. Bebe, pega aí. Vai pegando. Viado. Bebe foi fazer um bagulho do Pugetela hoje lá, tá ligado? John? No meio do bagulho eu falei, viado, não tem cover não, né? Que nem o Free Fire, pendilo. E o bagulho tá sendo patrocinado com outro jogo do celular, viado. Eu falei, caralho, viado, esqueci, viado. Pô, não vem ninguém, viado. Vocês viram essa porra aí, chato? Eu comprei isso, viado. Caralho. Bota o celular. Yuri, movendo de mim, pega aí, vai tomando, tipo, já vai tirar foto rapidinho, ó. Pega a TV, vai pegando TV, tá? Vou tirar foto. Pegar a cerveja? É, vai tomando. Toma, ele vai tirar uma foto, cara, vai tomando. Tomando? Vai sorrindo, fica feliz, alegria, isso. Oi, pai. Oi, já pediu já, chefe. Já pediu? Faltou o canudo. Faltou o canudo. Olha o açúcar junto também. Aí, dança. Nada, valeu, né? Obrigado. Carteirinha tá separada dele. Né? Pode trazer um copinho, tá, por favor? Olha isso aqui, mano, na moral. Olha o Yuri, o tente dele. O tente dele é tão grande, mano. Vai ver. Essa aqui não ficou legal, calma. Ó, dá pra perceber que aqui em cima ficou branca e amarelo. Tá vendo? Isso que é foda. Aí, ó. Esse moleque é bom. Que bom. Caralho, viado. Ali, ó. Mano, vai dar 5 horas, viado. A minha tá chegando? A minha tá chegando que eu pedi abacaxi? Eu pedi mais um abacaxi. Com açúcar ou sem açúcar? Açúcar. Com açúcar. Ah, copinho, né? Pode ser. Obrigado. Ô!
Vai dar 5 horas, mano. Vai dar tempo mesmo, irmão, pra eu poder ir. Ah, já estamos aqui. Outra lá, 20 horas eu vou, cara. Daqui até lá na casa, lá aqui. Mano, eu vou comer, eu vou descansar. Olha, pessoal, termina de beber o meu aí, ó. Aí, já chegou. Chamando o cara cancelar. Termina de beber, não, ele não pediu outro, não. Obrigado, já. O teu tá gelado, cuidado. O teu tá gelado, o teu tá gostoso. Não, agora nós vamos pegar também, pra botar o teu. Só tem espuma nessa porra aí agora. O teu? Aonde é pra fazer? É, deixa eu colocar essa porra pra ver quanto ele enxerga, velho. Não coloca, velho. Tá com sono, piado? Tá, velho. Não, tá dormindo pouco, velho. Ô, deixa eu estar dormindo um bobo. Tava muito cortar o cabelo, velho. Tá longe. Acabou. Caralho. Cara, como que os caras inventaram um óculos que faz se enxergar melhor, né, viado? Pô, que doideira, né, viado? O bagulho apertado na ponta aí. Mas eu vou pedir mais bebida. Como que inventaram as comidas? Comida? Inventaram o pão. Tá. Terminei já, filho. Como? Caralho, cabrito. Essa porra nem água não, cabrito. É, agora eu vou pedir só água. Cada fã que aparece agora é groove, viado. Quem quer? Quem quer? Quem é groove? Caralho, que mancada. Glória Groove é mancada pra caralho. Ai, quero comer. Opa. Toma. Caralho, pior que pareço mesmo. Senta aí, mano, no meio. Não, é pra tu aparecer na live aí, ó. Tá. Aparecer. Aí, tá muito apertado, viado. Que apertado, viu? Olha o espaço que você tem. Passa pra cá, passa aqui. Pra cá. Ó, Brito. Quer começar a reduzir, cara? Vamos botar um. Tá com um short, essa camisa tá chegando o tapa. É pra secar. Eu também nasci, a gente vai pra praia, né? Só que porra, vai comer só de noite, velho. É de casa.
E aí, já viu? Tô vendo aqui. Aí, tá. Tem que plantar bala pra ele comer, viado. Como não? É tropa, pra caralho, viado. É, mas tava tirando pra ver qual tem aqui maior. Gostou alguma ou não? Nenhuma. Não, ele não gostou nenhuma foto que eu tirei, velho. Até o Chad achou perfeito aqui. Mas é pra contar a história. Viado, às vezes que o bagulho aperta a cabeça aqui, viado. Aperta? É apertar não, né? É, aperta. Aperta. Passa pro lado aí. Passa pro lado. Aí, galera. Ué. Ele apagou? Ele apagou? Tá na apagada. Ah, esse trecho você gostou, né? É esse trem que tu gostou? Essa daí que eu tô de lado, mas manda ela pra me postar. Vou mandar em troca. Ativa aí. Ativa. O quê? Ativa em troca. Ah, drop? Ativou? Ah, não. Oi? Qual é seu nome? iPhone. Primeiro aí. Ah, eu acho que é. Oi. Aí. É isso aí? Chegou? Chegou o foto? Ô, boa, sem crepar, mano. Vou tacar o quinjão no teu pé, tô perdendo isso leve. Qual é a caixa? Esfrega os pés. Nem foda que não vejo esfrega. Vou ver assim, como restaurante já. Esfrega os pés, já. Tá aqui a mão, tá certo. Esfrega esse pé aí, já. Passa o papel no pé, viado. Aí. Agora aqui é passa de 2.000 a porta e o moleque. A pila tá vazando ainda. Ai, mano, eu não vi, velho. Fala, e agora ele? Dor de cabeça, filha, dor de cabeça. Olha, tem que falar outra vez com o seu. Aqui, onde está, né? A puxão de pião, vai trabalhar isso aí, tô ficando de cabeça. Qual foi outra vez com o seu? Bem que eu gosto, tudo já. Não tem problema, não, né? Tudo isso, tá tudo pra frente, tá tudo. Opa, chegou, bora. Bora, boca, comer. Nossa, viado. Viado, ô, boca, se arruma bora aí, bora comer rápido, comer, que eu tô, hein. Aí, o macarrão seu, ó. É. Aí! Tu pediu uma carona? Cadê? Todo mundo pediu a mesma coisa? Só pra ele, só pra ele. O macarrão é teu, tu sabe? Ah, bota o cara dele. Aí tira fora, bota o macarrão. Caralho! Aí, Dani. Manda por aí. Abre na peita aí, sabe? Sabe pra quem quer bagulho? Essa carne é muito boa, Big. Sabe pra quem quer? Aurorinha. Pega aí, mostra pro chato. Pega aí. Aurorinha. Peraí. Aí, dá pra pagar a Aurorinha. Peraí, tropa. Não, não bota isso não, viado. Já foi. Aí, tropa. Velho, ele mandou mostrando uma pessoa. Não, viado, tu perde a linha, viado. Caralho. Vai matar tudo. Aurorinha é nossa relíquia. Caralho, tá no olho branco. Nossa, eu vou ligar pra isso aqui, pra ficar mais bonito, viado. Ah.
Ararinha! Olha, cabrito! Ô, louco, não, tô gravando de fora. Olha o tamanho do cabrito, filho! Olha! Eu não passa o cheiro ainda, mas que câmera bonita da porra! Isso aqui tá bom, né? Olha a cabeça pra galera assim. Olha aí, meu amor, que tem esse prato. Ô, Big, bota aí pra mim, Big. Bota aí em cima desse prato aí, pô. Bota em cima desse prato aí. Pode comer aqui lá mesmo. Beleza, e cadê o arroz? Ah, tá aqui o arroz. Beleza, cadê o arroz? Não é feijão, não? Olha aqui, tem faca aqui, cara. Olha o tamanho da faca, cara. Cadê o beijo rico? Aí, ó. Faço um com caralho. Vai só um bufete aqui? Agora, filho. Beijo, perão. Olha que macarrão da hora, viado. Macarrão molho rosé, né? Não, molho branco. Molho rosé é rosa. Ó, aviãozinho! Ela tem um outro? Tá vindo com a cara de boa, mano! Ai, tá aqui? Rufia! Aí, ó! É bom! Dá pra me purê com macarrão? Esse é toma, tropa, esse é toma. Esse bicho tá comendo hoje, o pessoal não come. Olha o tamanho do homem. Esse não é tomou. Bora comer, né, rapazão? E água, cara, tá meio ele vai ficar no passado, né? Mas é assim mesmo, pô. Cada um com a sua sorte. A frase do dia. Eu não vou ver. Eu já sei. Eu falo que tá carrinho. Já tem? Eu tô de ouvir. Já hoje, eu acho que ela tem um pouco. A mulher tá com segurança pra caralho. Então vai estar bom, então. Vou botar uma macarrão pra levar. Tu vai levar teu macarrão? Não, falei que eu tava com ele na parte. Será que eu chutei a moda, feijão? Pega o carro aqui. Olha o seu feijão de gato. Não, feijão de macarrão é de boa. Não, ele tem um garfo, cara. Quer um garfo, garfo. Vai, bota o garfo. Não, garfo, garfo, tá aí, ó. Peraí, não, que é o meu, caralho. É meu. Peraí, que é o meu. É meu. Pega outro pra mim. Ô, eu quero o garfo e a faca, pega. Calma, porra. Cadê? Ô, pega esse purê, você vai pra mim, cara. Eu tava frito, viado. Tem maldade mesmo. Mas tu não quer não estranhar essa faca, não? Quê? Olha o tamanho da faca, viado. É pra cortar a carne. É. Um pouco preocupado. Bom, valeu. Valeu. Obrigado. Eu tô com muita nada. Tá de bom. Obrigado. Thank you.
Não, eu quero. A carne tá boa sim, filho. Tá não, certo? É. Não, né? Não, cara, deixa eu ver assim. Você é louco, vai mexer nessa carne aqui. Não, precisa não. Aí, ó, você põe aí, ó. Ah, opa, mexer na carne? Fábio, se a gente se conta aqui da carne. Parece que eu vou ficar falando. Eu acho que a coisa eu vou conseguir poder, viado. Eu também não. Mano. Vocês comem assim, mano? Lógico, tá bonito, come, tá tudo prato. Não é porque você tá com o quê, cara? Eu mostrar pra live, cara. É da carne. É a carne do bolo. É a carne dele, tá, mas eu vou comer. Tu vai comer? Quem vai comer? Não, vamos sim, come aí, pega a carne aí. Come, você então. Eu não vou comer chipote de curu não, viado. Não tá pra te curir. Mas ninguém foi dar carne pra você, né? Foi mostrar na live. Ninguém foi dar carne, viado. É pra lá e viver. Oh, meu, que joia. É que tu curou o quê, né? Aqui, ó, já. Isso que é um ponto de carne, ó. Ó. Isso que é um ponto de carne. Olha que delícia, mano. Se a carne estiver fazendo uma chapinha quente pra manter a temperatura, só pedir, tá? Fechou, pai. Tá perfeito aqui, tá? Minha carne assim pra mim já tá queimada, já. A carne fica dura, né, viado? Desse jeito. Caralho. O que ele falou? Ela? Quem? Porque ela. Muito gostoso mesmo. É para ele. Hã? Que gostoso dela. Já tem perninho longo aqui, viado. Não. Tem sim, viado. Tem meio do outro cara, mano. Cada um do meio tá patão. Parece assim mesmo. Tá com calor da porra, cara. Calor, viado, louco, fresquinho, viado. Gordo já sua normal, imagina comendo. É, mas calor, viado. E depois de um ranguinho desse, viado. É só uma bunda na praia? É só uma câmera ar-condicionado. Eu vou dormir no avião. Olha, meu, já vou botar aqui pra ver quanto vai dar daqui até pra casa. Combinado, tudo a ver com ela. O que? Só não, senhor. Tá de lá, Beto, tá no bagulho. Não tá, eu. E o coreano gosta de ser com ele? É bom, tá dando 27 minutos aquela. Mas sabe que, tipo, vai de palácio é meia hora. Viado, esse patada pura não tem como, é muito bom, velho. Eu amo muito esse patada pura, velho. Mano, olha como ele fala, batata puri. Puri? O que é batata puri? Não, sabe o que é batata puri? Purê de batata. Ah, então ao contrário. Sim. Pura é batata. Purê de batata. Não, ele tá falando sério, não é possível. Puri batata, onde é que você... Ah, pura de batata, ao contrário, viado. Aí eu ensinei a coisa errada pra ele, viado. Não, eu acho que ele tava trolando, viado. Não era possível, mano. Batata pura, pô. Batata pura, né? Pura, hein? Pura de patada, né? É. Batata de paia. Cara, não é querendo falar na mão, hein, mano. Ah, tá? E nem comeu o comer macarrão. Não? E a Fábio? Macarrão e cada proteína, pô. Viado, eu me dando suadeira agora.
Não sabe que gordo que sua? Limpa a boca aí, porra. Ô, já pede a conta. Ninguém vai comer sobremesa, né? É o aniversário dele. Vai demorar uma foto fazer sobremesa, né? É, já pede a conta. Chama ele pra fechar a conta já. É a grossura daquela carne no prato de sabido. Essa mulher vai morrer engasgada. Eu não vou se imaginar a carne daquela mulher. Aqui é o que? Que é recreio? Barra. Não, barra. Que tu não pode dar nas costas? Tem uma praia lá. Praia? Ah, qual é? Tá mal em questão, velho. O líquido também não desce? É, se o senhor nem comeu, tá limpando bem, vai se matar. Eu prometi, eu nunca mais levo o senhor pra esse ano que vai com pagada. Nunca mais, velho. Você paga, uma pessoa mais à toa, viado. Mas aí foi no restaurante que o tio Sancho, paguei R$1.000. Isso, era isso, 500 cara. Real cada um rodízio. O cara comeu um pedaço de carne, mano. Um pedaço, cara. Perdeu a fome, ele. É sempre assim, por isso que eu quero que a gente tenha pra comer. É um cupo, né? Porque sempre toma. Da outra ali, vai parou no cupim, não tá bom, você é o certo da história. Você é o certo, eu percebi. Entendeu assim, mano. Mas é assim mesmo que pai. Você vai ver o tio, você vai voltar com quatro sacolas. Ó, eu levo pra casa. Eu sou o único que não come. Todo mundo come pra mim. Vou perguntar. Ô, Bico, leva o bagulho pra casa. Geral, chega em casa, geral ataca. Eu sou o único que não come. Vamos tomar Ele falou que ele não comeu porque não fumou baseado. Não. Até quando ele não fuma, ele vem. Ó, tá vendo aí como é que você é um fudido? Você contar um fumo ouvido, você vai ver só, mano. Mas é mesmo? É isso mesmo? É isso mesmo? Não, bagulho, água é preciso. Não, eu não tenho certeza. Gente, mas não come. Ó, relevado. Por que tu pediu a desgraça da comida? Não, comi, pô. Olha, nem ele tá na vida, me tá. Ele comeu esse banduco inteiro, ele com o bico sozinho, filho. Não, carne, eu também comi, pô. Comi esse pedaço inteiro. Não, comi dois pedaços de carne. Tá maluco? Eu comi dois pedaços, dois pedaços. Eu coloquei seis pedaços, eu comi e sobrou esses três pedaços. Comi três pedaços. Tem nem dois aqui, pra nem contar. Maluco, pô, aqui come? Pode assumir. O maluco é o quê? O mano de óculos ali, olha, da hora ali. Paizão, você não fecha aqui? Vai, vale pra puxar pra caralho pra casa, né, Tissão? Vai tirar pra casa lá dos caras, tá, velho? Só ir todo mundo lá fora. É, tá pé, eu vou dormir não, viado. Mudou? Não, mas nessa vai sair fazendo um bagulho. É, não, vai fazer um bagulho. Eu já vou deixar minha mala pronta, viado. Só vou lá pra pegar a mala depois. Claro que eu vou te levar a merda. Você vai embora de hora? Eu vou embora amanhã. Eu vou amanhã, mano. Eu vou ficar na casa hoje. Fui, olha. Vem, pô. Amanhã é cedo, pô. 9 horas da manhã. Amanhã é 9 horas da manhã. Seu nome é 9? Tá querida. Vem, pô. Quando é junto, pô. Vem, né, pô. Não é. Mas eu vou pro aeroporto, você vai pra rodoviária, viado. Não, eu quero saber, pra ele fazer a bomba, né? Pra não, não, eu te levo, não. Então eu tenho que saber a hora. Eu te levo, o dele é outro horário, cara. Esquece o Vê, o dele é até amanhã. Vamos ver agora, como que vê? Como que vê, pô? Ué, tu já fez o check-in? Check-in é só 2 ou 3 horas antes. Não.
topa, tem que dar meu nome. Botou tropa. Meu nome. Botou, tem que estar lá 8 horas mesmo. É quanto tempo pra chegar lá, aeroporto? Qual aeroporto? Deixa eu ver aqui. Bom? É que deu? Sim, tudo bom. Manda o pix dele. Amassou, Bico? O cara tá preocupado com o voo, ele vai perder o voo. Tá tudo bom aí, é suave que legal. Vamos aí. Cadê o cara do seu corpo? Será que ele é duplo de tirar o destino? O jogo tá suave, tá? O voo dele é 7 é horas. Vai pra cá. E aí, cabritinho? Calma aí, tô vendo aqui. Tem como? Tem outro? Você tem essa? Meu pai é igualzinho. É? Sarau, na Beto, eu vi, viado. Eu? Eu vi, na Beto. Botou pela grossa o alho, cara. Alho do alho aqui. Ah, é aqui. Vai mesmo. 46 minutos. Ele tem que estar lá 8 horas no aeroporto, entendeu? Quem? Tem muito ele? Tempo, é. Ah, tem muito tempo. Aí, tropa, ele tem que estar 8 horas no aeroporto, família. Daqui àquela casa que a gente tá, é 20 minutos, cara. Vamos dar suar, cara. Ninguém vai atrasar pra dar roupa assim. Aí a gente parar pra casa que é 8 minutos. O engarrafamento agora, tem que ter 2 horas lá pro tempo. Mas por que você tem que fazer com o outro? Você tem que pagar aqui. Quer ir lá na praia, tá vendo? Bora, tropa. Calma aí, vamos sair lá na praia, vem um pouquinho, ó. Olha o seu peito, só. Espera a gente chegar de vai no banheiro. Galera, ele quer sair daqui e deixar o cabrito pagar a conta, tropa. Que moleque fala que ficou miserável, cara. Deguinha, pô. Deguinha, mano. A minha escada não precisa pagar. Olha o telefone aí, ó. Aqui pra pagar? Isso aqui. Eu não tenho que pagar aqui. Agora o próprio já era, né, mano? Era pra ter no próprio, né, tropa? A gente tem que ir cedo, né, viado? Cadê, pai? Esse banco é esse que tem isso aqui. A cara dele tá desafada. Tá duas? Essa conta nem é dele. Roubaram com o dinheiro. Essa conta nem é dele. Tá duas? Tá duas? Tu não me bate nem se tu quiser muito. Amém. Tu me bate nem se tu quiser muito. Comeu bastante, Dog? Comi, mano. Mano, não vai ter problema aqui não. A boca viado. Tentando meter o louco e bloqueou o banco dele, chat. Só pro cabrito pagar, ó. Deu quanto? Deu R$900. Aquele dia que eu paguei deu 2.500.
porque quer dizer, pediu muita coisa, né? Pediu tudo isso aqui, o tudo. Tem que pagar com bagulho. Não, não aparece nem o dinheiro, bro. Olha o dublê de rico, tem 900 reais pra pagar a conta. Sai da conta? Vazar o quê? Ah, cadê o cara? Conseguiu? Conseguiu? Não? Não. Cadê ele? E aí, pai? Não, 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 não pode ver. Aqui, ó. Mano, essa porra de broca acaba que hora, trova? Quem tá, meu? Broco? Hein? Que hora que acaba, broco? Tá indo. Que hora que acaba, broco? Carnaval, acaba que hora? Quarta-feira. Mas não tá tendo aqui, não? Aqui não tem, não? E aí, a gente vai... Valeu, obrigado, irmão. Eu não tenho que bater não, tropa. Chama o Boca lá. Chama o Boca lá. Boca. Valeu, vai pegar a marmita não? Cara aí, mano. Até a próxima. Caralho. Só Deus, já tá acabando, eu quero aproveitar. Eu quero o carnaval, filho. Caramba, tem que passar aqui. Ô, oh, Boca! Deus já tá chamando lá. Lá dentro. Quem tá me chamando, cabrito? Pra lá tá chamando. Quem, mano? Deus chama. Mentira, porra, eu não sei. Deus já tá chamando, eu não sei. Tio, você tá me chamando? Tá esperando a quentinha ele. Ué. É, pô. Vai lá? Fazer o que lá? Não sei. Eu não faço ideia. Não, deixa ele lá. Tá dentro, mano.